pequeno marquês. Lá, pausa, ré, dó, pausa, pausa. Pausa, pausa, ré, dó, ré, pausa, ré, pausa, fá. Mi, ré, dó, mi. E a mão de baixo, tudo. Nota, pausa, nota, pausa. Isso não pode esquecer, ó. Sol, si, ré, sol, si, ré. Ré, dó, ré. Sol, si, ré, vai assim inteiro. Sol, si, ré, sol, pausa, si, ré. Ré, dó, ré. Fá, dó, ré. Tá? Esquece que tem pausa em todas. Fá, lá, mi. Tá? Fá, lá sustenido e mi. Sol sustenido, si, ré, fá. Sol sustenido, si, ré, fá, ó. Lá, ré, fá. Tá. Primeiro pentagrama, primeiro compasso. Lá, ré, fá. Pausa. Lá, do, mi. Não, lá, do, sol. Ré, fá. Lá, do, sol, ré, fá. Tá? Aí você volta lá em cima de novo e termina a lição aqui.